Eric TV para você, apoio aqui no meu canal, doutor Tarcísio Linhares, grande advogado de Mocambo e agora vice-prefeito. Olha só que eu encontro aqui na prefeitura, secretário de Cultura Gilmar Martins. Tudo bem, senhor secretário? Bom dia a todos, bom dia a você, meu amigo Eric. Bom dia, parabéns pela reeleição do prefeito Canarinho. Está de parabéns, né? O nosso prefeito Canarinho está de parabéns a todos os envolvidos que trabalharam empenhadamente na campanha, na reeleição do nosso prefeito e do nosso vice-prefeito Tarcísio Linhares. Está de parabéns toda a cidade de Mocambo, né? Isso é sinal que as pessoas acreditaram no trabalho e que esse trabalho deve dar continuidade, né? Para que Mocambo cada vez mais possa se trabalhar um desenvolvimento, né? A nossa cidade na cultura, na geração de emprego e renda e na educação. Pois é, estou aqui com o secretário de Cultura, meu amigo, meu irmão, Gilmar Martins. Dá uma palavra também sobre Jesus aí no nosso coração. Pronto, para deixar a mensagem final, a palavra de Deus. Jesus, ele nos ensina que nós temos que amar uns aos outros. E nesses últimos momentos que nós vivemos no mundo, né, que Jesus cada vez mais se aproxima para vir buscar a sua igreja, eu queria deixar para você, meu irmão, a você, minha irmã, que nos assiste nesse momento. O nosso mundo, ele está precisando de amor e paz e união. Porque o próprio Jesus diz, né, que nós devemos ter o coração como de uma criança. E esse coração de uma criança, ele sabe perdoar, ele sabe amar. E é isso que nós temos que fazer nesses últimos dias. Amar e saber perdoar uns aos outros. Um meu abraço a todos. Obrigado, fica com Deus, secretário. Te amo.